Bom, gente, hoje tava jogando em várias salas Free for All que eu gosto de jogar e observei que tem bastante hack. Depois da atualização de quinta-feira, Pacotou com o Cris. eu não tinha visto o hacker não, mas hoje me revoltou, cara. Porra, esses moleques jogando essa merda. E eu vi que o moleque usando o hacker nessa sala aí, Não, né, meu? Cris, aqui é só pacotoco, não vale. Só que quando eu resolvi gravar, tava quase no final da partida, faltavam 3 minutos, né? E inclusive um player lá que pediu pra gravar e postar no canal. E eu resolvi a partir de hoje, se eu estiver jogando em sala, seja ela qual for, e eu observar hacker, eu vou começar a gravar e postar no meu canal, cara. Ah, não vou de opinião, Porque tô de saco cheio, não aguento mano. mais essas porra de Eu hacker. não, você me tá das duas, Eu mano. acho Eu que tô pegando todos no os teu pé, players mano. legítimos Vai, pensam como eu. ah, então Vem beleza, esses ó. filha da puta pra estragar o jogo. Dá um Mas, beijinho no tudo bem? teu pé, o Eric vai sair daquele jeito. Vou mandar pro suporte também, tá? Opa, que top. Printei, vou. Se tá aceitando o vídeo lá, vou mandar. Regra do canal Até onde agora. aceita Então a level sai. que tá aceitando vídeos curtos, Cara, né? pistola, vai pra linha toda hora. Tá aí o vídeo, olhem, se gostou, deixem um gostei, deem sugestões para vídeos que eu vou procurar tá fazendo para vocês, tá? Eu estava no TS, numa sala lá com o pessoal, eu estava mutado, tá? Então saiu o áudio dos caras do fundo aí, Vai, mas só é um não liguem pique. não, beleza, Pô, pessoal? vamos trocar essa porra, vai ter É uma isso hora aí e fui. Valeu. Ah, pessoal, só um detalhe. Depois que O cara já foi, eu pô. escrevi Não, no não, chat mano, não, eu pro lado. que eu estava gravando e iria postar, meu, O cara tá de Shaytech. esse hacker aí vazou da Tá de sala rapidão. Shaytech, só o pique. Beleza. Fala pra ele, hein. Com certeza todo mundo aqui Fazer o tem quê, né? É alfa, medroso, tem. cuzão. Tô com Tem medo já. necessidade, cenário não tem não. Valeu. Não tem? Nesse cenário tem não, né, mercenário? Ele tem Cadê meu só de cenário? esse cenário não tá na Assim. sala. Ah, ele Não deve tá ter nem na saído sala. já. Ele já saiu já daqui. Deve ter ficado Meu nervoso, cenário Alpha. não tem não. Pô. Eu acho que tem o Warface Crit, eu acho que ele não tem o pin não. Eu acho que Tem tem sim. Só tem a Depois fita dela, mas da não tem ela. ele Arma tem a Mil Kill que ele fita. pegou, ele jogou fora. Ele tem a fita, mas ela ele Essa não tem. fita o pessoal pegando do chão, mano. Claro. Ele só pegando no chão e mata os outros. Quando começar, vou falar com ele. Ganha, mas não é o Pini. Vamos. Ao freio. Cadê? Só o Pini, bota só o Pini aí, algum. Bora, Strong. Algum, bota só o Vai. Pini, pô. Bota Pera, o não, Pini. Usa a nossa sala. Só Pera aí, o não, Pine, pera velho. aí. Só zoando ele, Se ele porque. não for colocar o Pine, dá vaga pra outro aí. Quem é que não vai colocar o Pine? Tá todo mundo o pai já, Deu, vai, deu, deu. vai, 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 v